Tony Morales, tocando mais uma música para o The Voice Brasil. De Itaporanga para o mundo. Eita que mulher linda. Meu nome artístico é Tony Morales, o acrobata do forró. Nome próprio é Antônio Morales Leite, como compositor e cantor. Me inspirei no rei Roberto Carlos, como músico, no saudoso sanfoneiro Sivuca. Para toda a galera do Brasil e do mundo, Tony Morales tocando, de Itaporanga, mandando ver no acordeão. Oh.